Tio Bastien, você que é um cara que gosta de estar sempre junto das pessoas, qual o sentido de 20 dias de co-op, velho? 20 dias que essa merda, acho que eu e o DR são os únicos que não jogam no mundo. Eu não jogo co-op, eu ia falar que eu odeio, mas assim, falar muito forte, muito fraca, porque eu sinto co-op. Eu não gosto de co-op, eu não jogo, não é uma coisa que me atraia. A única vez que eu basicamente joguei foi no lançamento, e uma vez que veio moedas, né? Foi a vez que eu joguei, mas é uma coisa que não me atrai, não sinto vontade de jogar. E aí, cara, ela colocar esses 20 dias, eu sei que tem uma galera que gosta, uma galera que curte. Mas pra mim parece mais tipo assim, ah, deixa essa merda aberta aí pra esse cara não reclamar, pô. Tá sendo desse jeito. Porque hoje a Konami, ela funciona no automático. No automático. E aí, eu não entendo até hoje. Por que que ela não lançou um ranking no co-op? Que aí teria uma coisa pra uma galera jogar, que eu acho que daria um pouco mais, digamos, de importância. Só que... O co-op é uma ideia boa, mas, por exemplo, se tivesse um cross-plataforma, porque a galera de outros consoles, por exemplo, o Fabião do PlayStation, do Xbox, eu, por exemplo, jogando aqui no PC, o Léo no Xbox, a gente poderia jogar, mas infelizmente, cara, a Konami não lançou isso. O co-op seria ideal com isso, mas hoje não é. E aí, cara, mais uma vez, velho, é um conteúdo que a gente falou, vai lançar, vai ter o hypezinho e depois vai morrer. O co-op hoje é isso. Teve um hypezinho, vamos jogar e parará, e depois... E aí... A última vez que eu joguei o co-op foi com o Rafa. Foi, com o time brasileiro. Foi em live, no dia que ele falou lá do Fio Terra. Na última vez, ó. Eita porra, eita porra. Foi o... Não, a gente ainda caiu com o telador, né? Que eu não tava telando não, pô. Eu não tava não. Não tava não, tá. E você, senhor Joaquim, você que joga isso aí? Cara, eu achei que era o desespero dela, né? Por questão de da galera não tava reclamando também que tava ruim. E uma galera também que meio que abandonou, né, cara? Que a premiação é a mesma, nunca muda. Trouxe moeda só uma vez, sem moeda e nunca mais. Foi logo quando lançou o co-op, né? Como evento lá e tipo, sem moeda, foi só uma vezinha ali e depois nunca mais. E se você prestar atenção, é nos dois. É online e off. Geralmente, quando ela lançava um, era saltitando o outro. É por conta dessa promoção aí, mano. Mas, de novo, cara. E outra coisa também, viu? Dando GP a rodo, viu? Se você fazer a soma lá, viu? Dando GP a rodo, porque depois dos 5 mil pontos lá, você ganha 3 mil por cada. Então, a cada mil. Então, você vai fazer 5 mil, você vai fazer 15 mil GP ali, tá ligado? Quando você concluir, cada vez que você concluir 5 mil, é 15 mil GP, né, que você vai estar fazendo. De novo, alguma coisa tem aí, mano. Eu não sei por que ela tá dando stand de GP, tá vindo alguma coisa. E ela sempre arma as armadilhas do jeitinho dela. O cara cai achando que não. Aí o cara, o que, que eu quero com esse stand de GP? Calma, calma que quando vir alguma coisa, você vai sumir com isso aí em um dia. E depois você vai falar, caralho, cara. Tanto que o bagulho das habilidades, o Derrico diga. Eu tinha 11 milhões, eu fui parar lá ali. Teve vezes que eu tava com menos de 1 milhão, 2 milhões. Eu fiquei zerado de GP. Então. Eu tinha 21. No bagulho de habilidade, hein? Agora você imagina quando vier uma coisa pra rodar em pack, por exemplo. E quanto ao co-op, cara, eu não sei, cara, o que, que tá acontecendo. Pode ser também que nem o Rafa falou, e a gente já vem também falando, né? A gente já vem falando há um tempo sobre essa parada de criar um ranqueamento pro co-op. Não faz sentido. E outra coisa, ela já coloca uma vida do co-op, né? Prepare-se para se divertir no co-op, tanto no 3 versus 3 como sozinho. Como sozinho, pô? O bagulho é modo co-op, pô. Então, para mim, ela já pede aí, mano, o bagulho, quando ela fala tanto 3 versus 3 quanto sozinho, porra. Não, mano. Cria parada logo pro co-op mesmo. Até a galera do X11 aí, que era do X11, vai, eu acho que criaria as equipes deles, porque os caras sentem falta daquilo ali na época do X11, aí os caras têm que ficar perguntando. E o X11, se ranking, mano, os caras faziam mesmo, ia ter time de muito time aí. Sim, ia ter, cara. Pois é, então isso que eu tô falando, ia ter, mano. Por que que não faz? Tá ligado? Sei lá, cria a parada, cria as copinhas também, igual é aí, ó. Temática pra galera montar as próprias equipes. Porra, cria a própria liga do co-op. Eu acho que até desafogava mais a parada, às vezes o cara ia jogar também. Sei lá, mano. Mas é uma preguiça de trabalhar, mano. Sei lá, equipe reduzida, ninguém sabe o que é que rola lá na Konami. De novo, eles nunca dão um parecer de nada. Um Open. O Open,
Ope. Mano, imagina, uma horinha só e ela é pau, rapidão. Pois é, mano. Não, ia dar. E outra coisa, aí a galera ia montar equipe, ia ter que treinar, porque uma hora o cara ia ter que treinar, ia treinar nas copinhas, ia treinar na própria ranqueada do Coop. Sexta-feira o DR fala, pô, escolher dois patrocinadores aí pra jogar esse Open comigo. Né? Sim, a galera ia se esbufetear para jogar com ele. Então, pô, perde muita oportunidade, cara. Acho que perde muito de fazer uma parada legal, tá ligado? É, que a gente fala, mano, o jogo é promissor, o jogo tem coisas promissoras, mano. Mas também tá com as coisas cansativas também, mano. Porque tudo é mais do mesmo, né? Aí você vai montar o time, beleza, você monta o time todo legalzinho, vai lá, se mata para fazer uma partida, para pegar um contrato selecionado para pegar um jogador especial ali da Liga Brasileira. Vai lá, o cara pega todo mundo de empréstimo, te lasca no meio da gameplay, tu fica puto ali, aí você, porra, cara, o cara que se lascou para montar o time dele ali, tudo bonitinho para jogar, vai jogar contra a cara com o time para sacanear, então, sei lá, mano, tá foda, cara, tá foda. E de novo, e a empresa sempre é desculpa por esse problema aí, ó, tá caindo aí, mas nós vamos tá mandando a compensação, ó, deu ruim aqui, mas já resolvemos esse problema. Na atualização de... Ah, mano, pelo amor, mano, já deu, né, cara? Então, a empresa não joga limpo com o consumidor dela, cara. Então, tipo, tá ficando cansativo essa parada, tá ligado? E chato, né? Que a gente já tá reclamando de umas coisas assim que já tá ficando chato já, velho. Então, por isso que eu que formulei essa pergunta. Qual o sentido de pôr o Coop por 20 dias? Ah, mas é a promoção, sim, mas... O que o Coop tá dando? A não ser que você vai usar os três jogadores da Espanha pra garantir lá os gols, os dois gols, ou a vitória, sei lá. É, sei lá, mano, o que eu tenho pra falar é isso aí e aguardar, né, aguardar aí essa promoção que é até o dia 20, o que que ela projeta, que nem você mesmo falou, né, que é mais rápido, até mais rápido essa temporada aí, vamos ver o que que ela tá projetando, se é até baseado já na 4.2 lá, né, 4.0.2 lá. Né? Vou fazer menos dias, a galera não vai conseguir jogar 100 partidas. Vai não, né? E tome aí nessa semana aí o gol de ouro. Parece que ela já fez a pegadinha pro cara. A sua chance é agora, essa semana, hein? Antes de vir a segunda aí, ó. Já faz agora. Exato. O Korovichenko aí tá reparando no DR. Não, e o pior, ainda é cego. Eu tava com a camisa da Konami ontem, um arrombado. Eu não tava com essa camisa aqui não, porra. Ô, caralho. Tomei banho, porra. Tá doido? DR, o maior jogador de Coop. Caralho, ó, eu jogo tanto Coop que a última vez que eu tinha jogado Coop tinha sido eu, Elzito e Léo em live. Caralho! É, foi a última vez que eu tinha jogado Coop. Aí, ontem, no finalzinho da minha live, eu joguei duas partidas. Mano, será que foi aqui a minha? Vasco lá. Tá me ouvindo? Onde? Tá me vendo? Andei. Travou. Alô? Alô? Tá todo mundo. Tá normal pra mim aqui. É, tá normal pra mim também. Agora ficou normal. Foi o Léo aí, então foi o Léo. Foi o Léo Vascano aí, ó. Léo Vascano aí. Aí, a última vez que eu tinha jogado Coop tinha sido eu, Elzito e Léo, mano, em live. Aí ontem eu joguei, mano, duas partidinhas. Assim, é um modo legal, mano. Só que como tudo nesse jogo, você não tem objetivo, mano. Pra galera, assim, se reunir com os amigos e tal. E o que me desanimou ainda mais no Coop... É que, infelizmente, no Coop ainda entrou a inteligência burra. Inteligente, a assistência inteligente lá, pô. Entrou naquela porra. Então, é foda, cara. Aquilo ali, pra mim, eu já não gosto do Coop, mano. Repito, a gente aqui não gosta, a gente não joga, eu, Fábio aqui, por exemplo. Mas tem que ter no jogo, porque a galera curte. Tem uma galerinha que curte. A gente aqui não é, né, contra tirar. Eu só acho que tinha que ter um objetivo ali no Coop pra tu fazer, porque tu ganha premiação, mano. Depois tu joga ali mesmo a galera que curte, mano. É a mesma coisa. Coop offline. Será que alguém joga Coop offline, mano? Depois que pega a premiação, continua jogando, mano? Não é possível, mano. É igual água de salsicha, velho. Serve pra porra nenhuma, mano. É, mano. Caralho. Coop contra o computador. Aí outra coisa que é minha reclamação no Coop. Toda vez... Eu quase não jogo, mas quando eu jogo, eu reclamo. Ontem mesmo eu reclamei. Cara, pra mim é uma sacanagem você jogar Coop. Você e mais dois amigos. 3 contra 2, mano. Cara, porra! Se Coop, se você tá jogando você e mais um, o certo é parear você contra 2, mano. Se você tá jogando em 3, é parear 3 versus 3, mano. E isso vem desde a época do PES. Tu lembra que na época do PES eram 3 versus 1? Acontecia, às vezes, de 3 versus 1. Porra, é uma sacanagem, mano. É uma sacanagem. Aí agora ficar 20 dias de Coop. Pra galera que curte,
Porra, legal, mano. Legal, legal, legal pra caralho. A galera com certeza vai jogar pra caralho. Tem gente, mano, que só joga o co-op. Tem gente Sim. que a única coisa que joga é o co-op. Só que tinha que ter mais o que você fazer, mano? O que você fazer? Outra coisa que eu não tinha percebido, e eu só vi na atualização de quinta, é que o pack do Vini, Rodri e Bellingham... Duas semanas. Não, eu já tinha visto já na outra, já. Duas eu semanas. Eu não tinha reparado, não, mano. Eu não tinha reparado, não. Quando eu vi que continuou, eu falei, caralho, ficou, mano. É, aí, duas semanas. Ralf. Olha o Ralfzão aí. No EFC, 1 versus 2 é vantagem para quem tá solo. Então, mas aqui também, Ralf. Aqui no 3 versus 2, quem joga em dupla tá na vantagem contra quem joga em trio, mano. Isso, pra mim, é errado pra caralho. Se, nada contra você jogar dois, mano. Mas eu acho que a Konami tinha que parear. Você tá em dois e enfrentar só quem tá jogando com dois. Você tá com três, só quem tá com três, mano. É uma sacanagem, mano. É uma sacanagem. E, infelizmente, o co-op é como todo modo de jogo desse jogo. Água de salsicha, como o Fabião fala, mano. Não tem o que você fazer, mano. É League Football, o que eu falei no cast aqui semana passada. É um looping infinito. Você chega na primeira divisão, acabou a fase, você desce pra quarta. Sobe pra primeira, desce pra quarta. Sobe pra primeira, desce pra quarta. Evento, vence uma partida. Vencer uma partida, 50 moedas. Quase ninguém faz o resto. Eu até entendo. Co-op. Você vai lá, pega a premiação, acabou. Semana que vem, mesma coisa. Uma coisa que o Fábio fala aqui, que é a maior verdade desse jogo. O que faz você jogar o game é o quê? Fabião cansa de falar isso. É o fator replay. No eFootball, você tem um fator replay, mas é em looping. Ó. Você chegar no meu na primeira. Isso. Você não tem aquilo ali que te prende ali. Porra, caralho, mano. Eu quero jogar esse torneio aqui. Eu quero ser campeão, mano. Quero ser campeão desse torneio aqui, mano. Ganhar uma premiação top, ganhar meus packs aqui. Porra, igual tem no EAFC. No EFC, você tá ali jogando porque você tem objetivo, você tem pack pra ganhar. Até os squad battles, porra, o cara se mata Sim. lá, porra, pra fazer, cara. Porque você vai... Quanto mais pontos você conseguir no squad battles, você vai conseguir packs melhores, mano. Aqui no eFootball, o único jeito de você conseguir... Porra, eu quero Gullit domingo. Eu quero Gullit. É você... Ou se você estiver juntando moeda há muito tempo, grátis, ou então você gastar, mano.